Hoje começando mais um Jornal do Shopkins. Hoje iremos mostrar a geladeira das princesas Shopkins. Primeira princesa, a princesa Jelly, ou Gominhas, como preferirem chamar. Agora, a princesa Pirulita Alicia. Agora a princesa que todos acostumaram a chamá-la de Gelatines, ou o que preferirem chamá-la, ou de Vossa Alteza. Então, são as três princesas. Então, agora elas irão se retirar para eu conseguir mostrar para vocês a geladeira. Vamos lá. Então, estamos em frente à geladeira. Então, iremos mostrar. A produção irá ficar um pouco mais assim para vocês conseguirem ver melhor. Vamos mostrar primeiro esta primeira gaveta que estou indo na direção. Será a primeira coisa que iremos mostrar. Estou abrindo. Aberta a gaveta, dentro dela tem uma flor. Ups. Desculpem pelos barulhos, é por causa que a produção acabou aproximando demais. Então, agora irei fechar a gaveta. Gaveta fechada, agora iremos mostrar o congelador. Eu irei pegar o copinho e já... Agora iremos mostrar como funciona. Ah, e produção, por favor. Mostre como funciona. Tá bom, então. É assim que funciona o congelador. Agora iremos mostrar a gaveta maior. Quase lá. Quase abri. As princesas deram permissão pra gente tirar a gaveta pra mostrar. Aqui tem duas sacolinhas da série 2 do Shopkins. Agora que eu já fechei a gaveta, iremos mostrar a parte maior, que é a principal. Tá, agora vamos mostrar dentro. Vamos mostrar dentro primeiro. Aqui embaixo é onde ficam os Shopkins mais geladinhos que não vão no congelador. Aqui vão os Shopkins um pouco menos refrigerados. E ali está mostrando a temperatura que está super geladinha. Ali em cima é onde está o copo que nós usamos para ativar o congelador. De cima, temos os 6 ovinhos. Peraí. Que arrumar aqui. Viram? Eu vou mostrar pra vocês melhor. Produção, arruma aí. Peraí, gente. Ó, viram? E aqui na prateleira de baixo tem 2 Shopkins amigos meus. A produção irá levantá-los pra mostrar. Oi, eu sou o Refrizinho. Oi, Sonhovete. Eu sou o Frozen Gurt. Oi, Sonhovete. Então, foi esse o Jornal dos Shopkins. Tchau.